estamos cortando volta. Estamos na barriga dos ônibus da Águia Branca. Na barriga? Cercaram, fizeram barricada na rodovia e estamos cortando volta. Fizemos desvio a primeira vez, chegamos em São Mateus. De São Mateus não podemos continuar, voltamos. Sentido Nova Venécia, talvez chegar em Colatina e tentar chegar em Biraçu. Viagem aí. De Águia Branca sem pagar passagem. Sem pagar passagem. É, eles não pagam não. Só acessa lá no YouTube. Não, eles não pagam não. Vou mostrar essa pedra pra vocês, ó. Eles vão pra gente. Ah, sim, posso. É, não paga não. Não, pra que eles vão pagar passagem? Olha que linda! Tem que acontecer isso pra eu conhecer essa região. Por que vem aqui na Portuguesa? Região é a Regina Grande? É. Que linda essas cobras. Pessoalmente são mais bonitas, não vejo nada pra dormir. Passamos por elas. Dizem que essas pedras eram ali, ó. Aí mudaram elas pra lá. É claro que foi.